Fala galera do canal Trinca Ferro e Coleiro, tô fazendo mais um vídeo para vocês aqui de esquenta. Esse vídeo aqui eu recebi nos grupos que eu participo do WhatsApp e eu vou editar ele, melhorar o áudio, deixar o áudio mais alto, né? Vai ajudar muito a estimular seu Trinca Ferro a abrir o canto agora aqui que nós estamos já no começo da temporada aí, vai ajudar bastante. Lembrando que você tem que dar uma forcinha pro seu Trinca Ferro, não é só colocar áudio em casa, deixar ele em casa. Você tem que estar sempre passeando com ele, sempre que puder, se eu tiver um tempinho, leva para passear numa praça, no mato, dá uma passeada com ele. Você vai estar ajudando muito o seu trinca-ferro, entendeu? Às vezes o trinca-ferro fica só em casa, só vê parede, só vê prego, às vezes vê uma plantinha. Se você levar ele para passear, com certeza você vai foguear seu trinca-ferro. Essa é a minha dica e o áudio vai ajudar bastante também. Olha o Sadraque aí, o Sadraque tá aqui cantando aqui, tá bem fogoso já. Quem quiser ver, tem vídeo dele também aí no canal aí, beleza? Então vamos pro vídeo aí. Não esquece de deixar o joinha aí, quem gostar do vídeo, deixa o joinha, compartilha. Quem não for inscrito, eu convido a se inscrever no canal. Sempre vai ter vídeo novo aí, novidade para vocês aí, tá bom? Forte abraço a todos aí, vamos pro vídeo. Thank you.